isso aí, pessoal. Seu novo endereço está aqui no Jardim Residencial Santa Clara. Já está com a piscina já toda pronta, cheinha, limpinha para você mudar em sua família, de se divertir nos finais de semana e depois do seu trabalho dia inteiro estressante. Então, venha, confira e faça uma visita já com o seu corretor de confiança. O seu corretor é Augusto Tonin Neto, o seu corretor de imóveis aqui na cidade de Indaiatuba. Então vem comigo fazer bons negócios, vem para a ATN Imóveis, você também. Jardim Residencial Santa Clara.